sensors indicate increased radioactivity levels. Sapatinhos, olha bem, chegar nem disparam de volta. Tentam plantar a bomba quando o gajo está aqui em cima. Mano, tens que mandar isto abaixo, caralho. Tens que tentar disparar um míssil. RPG, RPG. Como é que se diz RPG em nubes? Este filho da puta está a tentar poder, exatamente. Mas não vais conseguir. Ia foda-se, o gunship vai-me foder num instantinho. Nada tão bom, caralho. Au. Thank you.
esse gunship fosse para o caralho aqui ia bem também, né? Sei lá, quem é que deu estes tiros? Foda-se. Calma, moço. Mano, foda-se, este gajo é rijo. Outro, mano! Foda-se! Toda a gente usa flak jacket. Não importa. Ah, caralho. Este está a fecar, parece. Ah, não está não. Está só a ser burro. Sai daqui ninguém com vida, caralho. Isto é melhor com Kill Streak, esta merda não acaba, a menos que me mandem abaixo, ninguém me tenta mandar abaixo. Ninguém usa Sam Turret, está tudo com o Field Mic e com as bombinhas. Ou 5 betas e o caralho. Onde é que está este burro? Fora de casa. Sabe que não devia, mano, estamos em quarentena, é suposto ficares dentro de casa, confinamento. Cá, cabrão. Olha, já mamaste, não serviu de nada. Próxima ficas em casa sempre para eu não te ver. Não há mais nada aqui, vamos esperar onde agora. Ui! Este sítio não é muito bom. Mas não morreu. Foda-se! Matei este aqui. Isto não escapa, tumba, tumba. Caralho, não é para o Mac não. Não, morto já não volta lá para dentro. Toma mais um. Espera lá. Uma pessoa me pode bater à porta, é que tu ainda me vais abrir a porta. É que havias de bater à porta, tem chave ou só? Olha, vim carregada. Mas eu? Mas eu? Também eu vim, tivesses mandado mais coisas quando trouxe as cenas, eu disse que é que querias mais que eu trouxesse. Olha agora, era o que me faltava. Ah, puto, foda-se, estas janelas. Olha, pera. Oi, pera lá. Ah, ai, acabou o jogo. Mano, vou fazer a best play, tipo o jogo todo no chopper. Não fiz a best play, obrigado. É bom que isto seja tipo um 5 man. Vão 2. Vão 3 e 4. O Milano, respect. Muito bem. Ei, caralho. Quantos paneleiros é que eu matei? Quantos? Vamos ver quantos noobs é que eu matei, amor. Eu nem estive a jogar COD, eu estive a jogar Apache Simulator. Ah, ninguém me deu um tiro sequer, ninguém me mandou um rocket. Houve um gajo que tentou mandar uma snipada e não fez nada. Ai, que lol. Top 3. Blá, blá, blá. 32-0. Let's fucking go! Ah, Dirty Bomb é a melhor cena. Olha, até fiz um contrato e tudo. Dale, meu puto.